hoje é o dia do segundo exercício da nossa lista de exercícios de fotografia. Mas antes de falar do exercício propriamente dito, eu quero tirar uma dúvida. Me perguntaram hoje ainda, durante a semana já tinham perguntado, mas me perguntaram hoje ainda, se podia começar o primeiro exercício agora. O que que acontece? Os exercícios, eles não têm data, eles não têm prazo. É claro, eu vou fazendo numa ordem e nessa primeira semana em que o exercício é colocado, eu consigo prestar mais atenção em quem tá fazendo aquele exercício, mas vocês podem começar quando quiserem. O primeiro exercício tá aqui, tem uma playlist só pros exercícios, então vocês podem começar quando quiserem. Não tem prazo nenhum. Quando você conhecer o canal e você quiser fazer o exercício, pode começar. Eu só recomendo que vocês façam na ordem. Aqui na capinha do próprio vídeo tem exercício número 1, exercício número 2, porque é uma questão de dificuldade. Eu vou começar com exercícios mais simples, depois eles vão começar com um pouquinho mais difíceis. Então eu sugiro que você faça na ordem, mas se você também não quiser fazer, quiser viver perigosamente, não tem problema nenhum. Semana passada a gente falou do Snapchat para fotografia, e está aqui que você pode começar o exercício. E essa semana a gente vai fazer um pouquinho diferente. Quando eu fiz o Decola Lab, o curso da Rafa Capai, em 2014, em 2014 eu fiz o curso, um dos exercícios era você criar o hábito de alguma coisa. Então, no meu caso, a gente tinha que fazer 30 dias de alguma coisa específica. Foi, inclusive, aí que surgiu o meu projeto fotográfico, que está aqui, porque eu escolhi fotografar toy art na época. Fotografei toy art durante 30 dias, todo dia eu fazia uma foto. E depois eu acabei transformando isso num projeto independente, um projeto eterno, digamos assim. Mas é um exercício. Então o que a gente vai fazer? Durante uma semana você vai escolher um tema, o tema que você quiser. Você pode fotografar janela, você pode fotografar bicho, você pode fotografar flor, qualquer coisa. Durante uma semana, uma vez por dia, você vai fazer uma foto daquele tema. Se você quiser colocar no Instagram e me marcar pra eu ver a foto, eu consigo ver com mais facilidade. Se não quiser também, não tem problema. O exercício não é pra mim, é pra vocês. Vocês têm que treinar. Se eu vou olhar, se eu não vou olhar, é uma questão de vocês. Se vocês querem que eu olhe, beleza, eu olho. Eu olhei vários no Snapchat essa semana. Se não quiserem, tem problema. O importante é que vocês treinem. O exercício é basicamente isso. Você vai pegar um tema que você quiser e você vai fotografar esse tema durante uma semana. Por quê? Além de você criar o hábito de fotografar todo dia, eu sei que quem participa do desafio primeiro já meio que tem esse hábito, mas enfim. Além de você criar o hábito de fotografar todo dia, você começa a encontrar saídas. Coisa que eu já falei num outro post aqui, inclusive no post do Snapchat, que você tem que sair um pouco da sua zona de conforto de fazer uma coisa sempre igual. Se você vai fazer foto do mesmo tema, você vai ter que pensar em ângulos diferentes, vai ter que pensar em edição, vai ter que sair um pouco do voo fazendo uma foto de cozinha e não sair 7 fotos iguais. E a ideia é essa, vocês criarem, vocês saírem da caixinha o máximo que vocês puderem. Só duas recomendações. A foto tem que ser sua. Eu já cansei de falar da história do plágio. Eu vou repetir, internet não é terra de ninguém, você não pode pegar foto de alguém e postar no seu perfil como se fosse seu. Isso pode dar um problema muito grande, vocês não têm noção do problema que isso pode dar. E segunda coisa, que também diz respeito a plágio, você olhar a foto de uma pessoa, tentar reproduzir aquela foto, também consta como plágio. É que nem música, se você ouve uma música e ela é muito parecida com outra música, não é a mesma música. Mas se você consegue provar que aquilo ali é uma cópia daquela outra coisa, pode dar um problema. Hoje eu tive esse problema, eu tive que conversar com uma pessoa que tava fazendo fotos extremamente parecidas com as minhas, assim, muito, muito parecidas. E as pessoas estavam denunciando o perfil, as pessoas estavam reclamando. Eu fiquei chateada porque é muito chato quando você se sente copiado. Conversei com a pessoa, nananã. Só que aquela coisa, é chato e pode causar problema. Parece besteira, mas não tem essa coisa de estar na internet. A internet não é um mundo paralelo, é Nárnia. As leis também se aplicam, então você tem que ter muito cuidado. É um treinamento fotográfico, então nada mais lógico do que você fazer as suas fotos e tentar ser o mais original possível. Por favor, muita atenção nisso, porque isso é muito sério. Pronto, já passei o sermão, já expliquei o que eu tinha que explicar. O exercício da semana tá aí, vocês vão fotografar um tema durante uma semana. Não esqueçam de me marcar no Instagram pra poder olhar, o endereço tá aqui embaixo. Só me avisem que é do exercício, porque tem as coisas do desafio primeiro, às vezes eu fico meio confusa. Durante essa semana vai ter mais vídeo, mas essa semana é esse exercício. Se você chegou agora e quer fazer primeiro do Snapchat, pode fazer. Tem uma playlist aqui só dos exercícios. Você pode fazer na ordem que der na telha, apesar de eu recomendar a ordem lógica das coisas. A gente se vê na próxima.